Em nota conjunta divulgada hoje à tarde, o Tribunal de Contas e Ministério Público Estadual negaram que tenham impedido a contratação de um hospital de campanha, conforme declarações divulgadas em rede social e em alguns veículos de comunicação. Segundo a nota, conforme ata de reunião realizada no dia 6 de abril de 2020, foi informada aos representantes do TCE e do MP a decisão da Secretaria de Estado de Saúde de afastar, naquele momento, a opção de construção do hospital de campanha. Destaca-se ainda que, desde o início de abril, o Tribunal de Contas e o Ministério Público Estadual vêm chamando a atenção para a futura falta de leitos ao atendimento de pacientes com a Covid-19 no estado, e que cabe ao administrador, conhecendo a realidade e sabedor da conveniência e oportunidade, efetuar as medidas que considerar necessárias à efetivação da política pública de saúde. A nota é assinada por Paulo Cury Neto, conselheiro-presidente do Tribunal de Contas do Estado, e Aluildo de Oliveira Leite, procurador-geral do MP de Rondônia. Olha, é preciso que a gente faça justiça. Esse assunto foi tratado por mim a questão de uns 30 dias atrás, talvez um pouquinho mais, um pouquinho menos. Foi quando começaram a surgir algumas notícias, algumas informações de que o Tribunal de Contas e o Ministério Público estariam referendando já por antecipação uma série de medidas que o governo estaria tomando nessa luta, nessa batalha contra o coronavírus. Isso espalhou essa notícia. Até eu cheguei a achar isso, porque teve um momento em que estavam numa coletiva o governador, ladeado pelo Paulo Cury, presidente do Tribunal de Contas, e pelo doutor Aluildo, que é o procurador-geral do Ministério Público. E aí houve aquele mal-entendido e saiu a nota do MP e do Tribunal de Contas, e eles inclusive deram entrevistas para nós, dizendo que de forma alguma, mas de maneira alguma, Tribunal de Contas e Ministério Público estariam antecipadamente referendando decisões do governo, ou direcionando decisões do governo, ou dizendo como é que o governo deveria agir, e assim por diante. Pelo contrário, chegaram a dizer o seguinte, e isso eu comentei naquela ocasião, que todas as medidas que o governo tomasse seriam alvo depois de rigorosa inspeção, investigação, como é de praxe dos órgãos de controle. Nada contra e nada a favor, apenas o cumprimento da missão do Tribunal de Contas e do Ministério Público. Então, não seria agora que o Ministério Público ou o Tribunal de Contas iria dizer para o governo vamos aí a construir um hospital de campanha, ou não é para construir um hospital de campanha? Ora, esses organismos, eles podem até induzir o governo a uma necessidade. Agora, a forma que vai fazer, de que forma... Eles podem dizer, olha, está faltando leito, né? Olha, acho bom vocês resolverem a questão da falta de leitos. Agora, a forma que será feita é do gestor, é do administrador. Aliás, se não fosse assim, seria uma ingerência de dois órgãos de controle na gestão do Estado, seja do Estado, seja da Prefeitura. Aliás, isso é uma das coisas que eu mais me insurjo. Nem o Judiciário tem que se meter a fazer gestão, porque quem foi eleito para governar foi o governador e foram os prefeitos. Isso ficou muito claro. E o próprio doutor Paulo Cury disse aqui, nesse microfone, nesse canal, nesse jornal, que realmente o Tribunal de Contas, e depois fez coro a ele o doutor Aluildo, de forma alguma vão interceder e dizer como é que esse ou aquele deve governar, deve administrar. Então, fazer alguma afirmação desse tipo é apressado e querer
colocar responsabilidades em quem não tem por que assumir essas responsabilidades. Ao contrário, o Tribunal de Contas e o Ministério Público, eles têm que estar muito à vontade depois para poder cobrar os acertos ou aplaudir os acertos ou cobrar os erros do gestor. Imagine, faça assim, aí não dá certo. A culpa é do Ministério Público, a culpa é do Tribunal de Contas. Quer dizer, se inverte os papéis, e eles não seriam tão inocentes de entrar numa história dessa. Então, para ficar bem claro, e isso eu estou dizendo porque eu ouvi deles, de forma alguma, em momento algum, o Ministério Público ou o Tribunal de Contas está apresentando uma receita pronta a ser seguida pelo governo do estado ou pelas prefeituras municipais. Cada um que faça do seu jeito e depois, se for o caso, arque com as consequências.